Mais um miado. Você deve estar com a carteira do Bob B. Só mostrar o dele pra no mesmo exatamente. Tá atrás aqui, ó. Oi, irmão. Oh, caralho. Não, a caveira tá lá. Essa aqui é alguém. Quebrei a mira lá, guys. Me resta aqui, eu vou pular, peraí. Mira na mira quebrada. Ah, derrubei um. Vai, levanta. Troféu. Bateu, parado, viado. É aqui do meu lado, esquerdo. Plantando. Ele mandou no todo. Drone pronto. Carregadores! O desativador não está mais sob sua guarda. Tem o Jagger e o Lesnar, pelo menos estão na bomba, velho. Os dois não sei. Botei o Jäger. Prepare-se. Tem carregadores. Deve ter lesa no pé, eu. Lançando fumaça. Me dá cobertura. Recarregando.
Cheguei atrás do cara, velho. Certeza? Eu acho que sim, tenho certeza, eu acho que tem lá. Eu vi ela correndo por aqui. Ué, ela vai carregar não, minha. Ô, boa, grilo, caramba. Tá, estou em volta da bomba já, velho. Você não quer nada não, né? Espero que vocês ajudem aqui a entrar, velho. Não abre essa janela aqui não, velho. Ô, Sushi. Ó. Mano, velho, tá ligado aqueles memes do Game Explode lá que tu... Pô, o cara do teu lado, isso agora, velho. Guys, os caras estão dormindo lá, eles perderam o cara. Ele ia pegar na faca, velho. Tá dentro da bomba clara. 5 segundos de vida. Mano. Dentro da bomba, velho. Um pouco aqui, velho. Tenta trollar o cara, velho. Isso que eu tô entrando agora. Olha a última! Meu Deus, foi mal, velho.